Alguns de vocês podem ter estranhado o último vídeo que eu postei. Todos os meus amigos estranharam, pra ser O sincero. que aconteceu foi o seguinte: eu tava pra gravar um vídeo de Paladins e era pra ser uma gameplay mais bruta do que editada, coisa que não faço normalmente. A meta era fazer um conteúdo pra comunidade de Paladins, que é um game que tem espaço guardado nesse meu coração sombrio e sangue sedento. Então, lá fui eu abrir a galeria de tiro pra fazer uma introdução rápida antes de saltar pra gameplay. Dá pra ver pela fonética mal planejada que eu tô realmente tentando gravar alguma coisa sem roteiro. Um feedback até que YouTubers de... Até que por um efeito Mandela eu comecei a estranhar por que raios eu não matava o Pip com 3 tiros de revólver. O que me levou a uma pesquisa insana sobre o rework que deram no primeiro talento do Androxus e... acabou que eu decidi upar o vídeo. E talvez por isso...